dá. Se o balde é... Não, estou a dizer, podem ver, depois tem as coisas. Se dá atacarem já, o fogo já dá tudo a virar para aquele lado. Tu estás a ouvir, não? Já vai para cima. Já está a vir para cima. Já encheu. Não dá para ir mais depressa ao helicóptero? Oh, Tatiana, isso também depende. Os helicópteros não são assim tão fortes.